Bora aqui, bora galera! Mais uma livezinha. Começando aqui no canal. Alex Kidd. Exatamente, manito. Quem tiver chegando na live, galera, já deixa aquele likezão pra fortalecer. Compartilhem a live também, que ajuda demais. Obrigado, e vamos que vamos. Amigo. Você é um amigo. Mário Colosso compartilhou. Mandou bem demais, da hora, né? Alex Kidd é da hora e difícil. É um joguinho difícil também. É só compartilhar, galera. Quem puder fazer o mesmo aí pra fortalecer, ó. Compartilhar e sentar o dedo no like. Brabo. Um dia esqueci Alex Kidd. Confia. Boa noite, Alexandre. Esse jogo eu nunca vi. Capaz, PH. Sério? Acho que Alex Kidd, do Master System, fez parte da infância de muita gente aí, velho. Legal, né, Luciano? Esse jogo é pepino, Luciano. Vamos sofrer. Esse jogo aqui é sofrido. Vamos lá então, galerinha. Vamos começar mais uma livezinha então. Obrigado, amigo. Você é Bora um lá. Amigo. Imerson Vilas Boas compartilhou a live. É, isso é treta, ô Wilson. Joguinho que é difícil. Pra quem já jogou aí sabe o que eu tô falando. Esse joguinho é bucha. Mas nem eu imaginava que eu ia jogar, Carlos, isso aqui. Eu comentei hoje na live mais cedo, né? Mas não sabia mesmo se eu ia colocar. Vamos pegar um anelzinho. Se eu não me engano, esse anelzinho serve pra quê mesmo? Não lembro, velho. Joguei uma vez só esse Alex Kidd aqui, ó. Nossa, acho que muito embaçado, sim. Se prepare pra sofrer, eu tô ligado. Difícil, né? E aí, Marco Losso, beleza? Boa noite. Tô todos menos esse? Apoiador? Não. Nossa, olha isso. Pulei errado, mano. Rapaz. Ah, deu ruim. Não consegui pegar o item lá. Ah, aqui eu nem vou quebrar. Obrigado, que eu acho que amigo. Tem um fantasma é ali, um mano. Amigo. Marcelo Augusto Rodrigues compartilhou a live. Fala, Marcelo Augusto. Menino! Reinicia que já começou muito ruim, vai. Tá louco, hein? Joga muito bom, né, Marcelo? E aí, Gustavo Mota? Meu primeiro videogame, ver esse jogo na memória. Olha aí, boa, Jorge. Seja bem-vindo aí, meu querido. Bora, galera, vamos lá. O anel solta raio? Mas é um outro botão, então, né? Porque eu apertei o botão de bater e não soltou nada. Deixa eu ver. Mas não solta nada, eu tenho que dar um meia-lua. Fala, Sérgio. Boa noite. Elias Lima. Tranquilo? Nostalgia pura, né? Esse é nostálgico. Tem que equipar? Deixa eu ver. Ah, mano. Mas se eu equipar, tipo assim, se eu morrer eu perco, né? Se eu não me engano. Eu acho que se eu morrer eu perco. Sem pra live do Corote agora? Como assim, ô Caio? Como assim? 100 reais? Obrigado, amigo. Você é um amigo. Thiago, a Pri gosta, Carlos. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Jordano Bruno com Salve, Jordano, beleza? Galerinha, quem estiver chegando na live, não esquece de clicar no likezão pra fortalecer nós aí, beleza? Se possível também, galera. Se possível também, não esquece aí de clicar no símbolo de estrelas. E conferir aí, ó, se tem 75 grátis, tá bom? Eu bebo 10 doses pra você, ô Caio, o que que você acha? 10zão, né? Péssimas lembranças dessa carroça. Zerava direto, Júnior. Vamos lá, maciota, galerinha. Na maciotinha, pra não dar ruim. Ixi, eu tinha que ter ido pelo outro lado, né?
Tá, vamos lá. Here comes the money. Olha aí o Marcos. O Marcos conseguiu resgatar aí, ó. 75 stars. Obrigado, Marcos. Ligava direto Marcos na locadora? Ele resgatou 75. Boa, Manito. Estrelas grátis. Legal, né, Luana? Legal é difícil. Joguinho que é bem difícil. Valeu, Marcos. Obrigado por ter conferido as estrelinhas e mandado pra gente aí, mano. Obrigadão pela força. Uai, ofereceu aí, Carlos. Tô mandando a boa. Esse eu tinha na memória do Master System com botão de pausa no videogame. Insano, hein? Obrigado, amigo. Você é um amigo. Tuan Souza compartilhou a live. Valeu, Tuan. Obrigado por compartilhar, mano. Tamo junto, Marcos. É nóis, mano. Vou ver aqui como é que vai o esquema. Show de bola. Vidinha para a nossa você alegria. É um amigo. Alexandre Henrique compartilhou a live. Obrigado, Alexandre Henrique. Valeu pelo compartilhamento aí. Tamo junto. E aí, amor, tudo bem? Aqui é o shopping. Tem como comprar as coisas aqui? O que, que tinha? Como comprar uns itens, né? Ah, o anel, motinha. E aquele outro de 100 com exclamação ali é o quê, mano? Acho que eu vou comprar a motinha, galera, pra dar um... Ou não. Se bem que a motinha é ruim, né, mano? Pra andar nessa fase, a motinha é embaçado. Eu vou comprar o anel, vai. A motinha nessa fase que você fica andando com ela é muito ruim. Você morre muito fácil. Deixa eu equipar aqui. Cheguei, e aí, Cristiano? Tô bem, amor, graças a Deus. Belezinha. Jogando um joguinho difícil aqui agora. Como é que tinha hackeado o Face da Pri? Pessoa mais louca que eu tive na vida. Caraca, como assim, mano? Um sonho doido é esse? Compra tudo? Eu posso equipar na hora que eu quiser, né? A motinha. Eu não sei se eu equipo na hora que eu quiser. Mas eu sei que o anel você equipa, né? Mas agora a motinha, eu acho que já você já começa a jogar com ela, né? Se eu não me engano. Só de você comprar. Obrigado, já. Amigo. Você é um amigo. O que é isso aqui? Cardoso compartilhou a live. Eu acho que não é nada, não. É difícil pra caramba, Alexandre. É sim, Gustavo, é embaçado. Belezinha de jogo, é legal, né? Esse joguinho que é show de bola. Isso é bem difícil, mas é muito bom. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Sérgio Rodrigues compartilhou a live. Obrigado, Sérgio. Valeu por compartilhar a livezinha pra obrigado, nós aí, ó. Amigo. Brabo. Você é um amigo. Rodrigo Brati compartilhou. Obrigado, a live. Rodrigo Brati. Valeu por compartilhar também. Que vamos, galerinha. Obrigado a todo mundo que tá compartilhando aí pra nós aí, ó. Obrigado a todo mundo que tá clicando no like aí também, ó. Tamo quase batendo 100 já. Moto não é útil, mas o pequeno helicóptero é massa. Você não pode bater senão você cai, não é isso, Jorge? Alguma coisa assim. Eu lembro desse helicóptero, eu acho. Se bater, você cai com ele. E aí, o Anderson, beleza? Mano, imagina se eu tivesse ido com a motinha aqui. Nossa, eu ia ter morrido muito. Se eu tivesse vindo com a motinha aqui, eu ia me lascar demais, moço. Aquele pote era um item que ajudava? Ah, um item? Mas é tipo um item aleatório, alguma coisa assim ou não? Ou é sempre o mesmo item? Você sabe? Boa. Lex Kid é só na maciota, é isso aí. Obrigado, Ti. Obrigado aí pelo segmento. Já zerei, é difícil ter uma fase lá no fim, que se pegar o carrinho errado... Sejam bem-vindos. Já era. Mas venham. É a última maciota, fase que tem que saber a sequência certa, jogo pepino. É, esse jogo é... Esse jogo é embaçado mesmo. Ah, esse aqui é a pedra, papel, tesoura, né? Tem pra infância nesse jogo do Master System. Legal, né, Edmur? Mano, eu vou de papel, vai. Manda papelzão. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Edmur Souza compartilhou. Perdi. Ó, se ele colocou tesoura... Obrigado, amigo.
amigo. Agora ele vai colocar pedra. Vitória, vou de papel, de novo. E aí, Vitória, tudo bem? Papel é papel, empatou. Agora acho que vai colocar pedra. Então vou colocar... Vamos ver. É possível que eu vou colocar tesoura de novo. Ah, papel de novo, safado. Será que tem uma ordem ou é sempre aleatório isso daqui? Tô deixando o like, mas não aparece. Sério? Papel... Nossa, pedra e pedra. Eu vou de tesoura, vai. Aê, boa. Ganhei uma. Show. Tudo bem, Vitória. Graças a Deus. Belezinha. Empatou. É aleatório, né, Alexandre? É isso que lasca. Esse negócio aleatório. Lasca muito, moço. Cristiano Montador mandou R$2. Aí é nós no apoio, bora apoiar pessoal. Oh, olha aí, Cristiano. Obrigadão pelo Pix, Cristiano. Te abençoe, meu querido. Valeu pela força aí, viu? Primeira sequência é sempre a mesma em todos os boss. E sempre começa com tesouro, então, Wilson. Aí, ganhei. Será que é duas? Ah, ganhei, mano. Nossa, que boa, velho. Obrigado, amigo. Você é um prima. Anderlis Adriano. Deu boa, galera. 2-1 pra mim. Vamos lá. Vamos seguindo sequência, então. Esse tipo de sonho que a gente tem até confunde a gente. Nossa, é muito estranho, hein, Carlos? Buga tudo, né? Será que esse povo que dá pra matar ele, eu tenho que passar batido? Eu vou passar, mano. Vou tentar matar ele não, será que dá? Deixa eu ver o meu anel. O anel eu não perdi. Ah, ele some depois que passa de fase? Sacanagem. Será que dá pra matar ele, mano? Não tá aparecendo like pra mais quem? Gustavo falou que não apareceu. Às vezes, às vezes é normal acontecer de não aparecer. Mas o importante é clicar. Clicou no likezão, tá show. Eu uso o sistema da Netplay Games, ô Gustavo. É um sistema que tem todos os emuladores dentro dele, mano. Ah, esse aqui é o emulador de Master System. Dá pra matar e entrar? Essa música faz de água muito nostálgica, verdade, mano. Ah, tem como matar o povo e entrar? Mas como é que mata ele? Porque eu não te dei um soco, amigo, nele lá, não você vai? É um amigo. Priscila Faustino, ou tem que bater aqui na... No negócio dele aqui. Ah, tem que ir tacando aqui. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Fabrício Rei seguiu a página. Obrigado, Fabrício. Boa noite, Ingrid. Dá pra matar as bolinhas do povo, boa. É, os tentáculos, isso. Não pode chegar muito perto, senão dá ruim. Cheguei, e aí, Priscila? Certo? Antes de entrar ali, mano, eu vou pegar esse negócio aqui. Aleatório? O que que é aleatório? Fala, Anderson Ribeiro, beleza? Como é que entra? Ué, não entra não? Ele não entra! É só apertar pra baixo, não é? Não entra. Ô, louco, bicho. Caindo e vindo. Ué, mano. Estranho. Não entra, não. No outro? Ah, era só no anterior? Nesse não dá? E aí, Diogo? Eu acho que não era no primeiro, né? Acho que não é todos que entra, não. Esse eu nunca vi, sério? O Alex Kidd aqui é top demais, mano. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Jackson Gomes compartilhou a live.
Obrigado, Jackson. Valeu por compartilhar a live. Tamo junto. Ixi, aquele lá em cima lá dá ruim, hein? Muito alto ali, mano. Dinheiro? Pegar dinheirinho, mano. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Tatiane Marques. Não consigo ver a mensagem facilmente, nem dar like. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Como assim? Caroline compartilhou. E aí, Marcos, boa noite. Boa noite aí, galerinha que tá chegando na live aí, ó. Fabian. Boa noite, Tati. Beleza, Tati? Nunca zerou na época, Jax? Deixa eu ver, esses, todos esses aqui dá ruim, né? É, todos esses aqui dá ruim. O do Mega Drive eu achei tenso também, ô Marcos. Eu achei bem hard, mano, do Mega. Não sei qual que é mais hard, mas eu achei do Mega bem... bem treta. Do Master System tem aquele também do Shinobi World, né? Se não me engano o nome. E aí, Edenilton? Tem a passagem, mas tem que ser rápido. Ou você vai ter que fugir dos fantasmas? Ah, entendi, mano. Ixi, velho. Pra mim passar por cima aqui vai ser treta, hein? Acho que eu não vou arriscar, não. Vou tentar arriscar, tentar lá passar por cima, senão eu vou cair. Quer ver? Fazer isso aqui assim, ó. Aí, garoto. Senão vai dar ruim. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Cobertor TG usada. Sempre tá vendo a fase da motinha? É, a fase de motinha é bucha mesmo. Obrigado, Roberto TG. Valeu pelo compartilhamento. Boa noite, Anilt. Tudo jóia? Shinobi é bom também do Master? É, ele mesmo. Shinobi teve um dia que eu teve... Nossa, eu sofri num chefe lá, viu? Zerou no Mega Drive, Rafael? Mega Drive é diferente, né? O Alex Kidd de Mega. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Alex Kidd, Anilt. Compartilhou a live. Valeu, Nubia. Obrigado por compartilhar a live. Valeu. Hoje eu vou durar nada, eu tô com muito sono. Eita, lasqueira. Sacanagem, Tati. Shinobi, você zerou, Jax? Boa noite, Roberto TG, tudo bem? Obrigado, Fábio. Obrigado pelo compartilhamento, amigo, aí também. Você é um amigo. Fábio Cobrassi compartilhou o live. Tatu. Caraca, ainda, Carlos. Aí trollou, hein? Aí é troll. Opa, olha aí o que eu peguei. Eu peguei o aviãozinho, mano. O helicóptero. Esse é mais top. Concordo, Rafael. Eu gosto desse também. Se eu não me engano, se eu bater, já cai na água, né? Se eu bater, já era, mano. Só que é difícil de controlar essa miséria aqui, velho. Olha lá, tá vendo? É difícil, mano, de controlar. Uma coisinha a mais que você coloca ali, já era, velho. Já dá ruim. Ixi, não tem como ir pra baixo? Boa noite, Pierre. Tudo certo? Belezinha? Tem como não. Jogou faz muito tempo esse jogo, Pierre. Se você encostar, cai na água. É difícil. Qualquer vacilinha ali já era. Caiu. Esse que é o BO. Ah, não acredito, mano. Deu ruim. Nossa, ele me acertou. Deixa eu ver quantas vidas eu tô. 3. Boa noite. Vamos passar pra fortalecer. Estou indo dormir. Beleza, Cristiano. Vai lá. Bom descanso aí pra você. Até a próxima. Valeu por ter passado aí. Alex Kidd faz muito tempo. É top, né, Mario? Não, que eu lembro não, Carlos. Que eu lembro não é rápido não, mano. É sofrido. Joguinho bem sofrido. Ó, eu tenho 920. Esse A aqui, eu não sei o que que é. Vou comprar pra ver. Vou comprar esse A e vou comprar esse daqui. Vida eu não vou comprar agora, não. Tá, vamos usar aqui agora. Vamos que vamos. Aí chega lá, eu encosto na primeira pedra que tem. Nossa, aí é trola, hein? Amanhã vida nova, novo emprego, com carteira assinada. Eita! Na maciota, tá certo?
Deu certo, Cristiano, emprego lá? A que bom, velho. Deu de bola, hein? Que bom que deu certo. Percebeu que ele usa uma luva de boxe, cor da pele? Andrade Ferreira compartilhou a live. Tá aí, como é que eu passo ali, velho? Será que eu tenho que passar aqui por baixo também? Eu acho que eu não posso bater nos negocinhos amarelos, né? Ah, ele dá tiro! Nossa! Sabia não, velho. Ah! Nossa, eu não sabia que ele dava tiro, não. Trollou. Fui tapeado. Ai, cara. Voltei sem querer, galera. Desculpe. Sabia não, é? Então, também não. Deixa eu passar aqui rapidão que eu voltei sem querer, mano. Esse jogo traz lembranças, ô. Com certeza, Andrade. O jogo aqui é show, né, velho? Galerinha, que a gente vai chegar na live, não esquece de clicar no likezão aí, ó. Pra dar aquela fortalecida na página. Quem puder aí também, não esquece de clicar no símbolo de estrelas do lado do chat de vocês. E conferir aí se o Facebook deu 75 estrelinhas de graça. Beleza? Obrigado aí, o Júnior Alves deixou o likezão. Nilson Marinho, Júnior Alves, Fábio Braga, Ed Freitas, Israel Shelby. Agora eu tô ligado, não sabia não, mano. Meus dois comentários? Qual? De carteira... Se amanhã você vai estar registrado? De carteira assinada? Se foi esse, eu li. Aí eu falei pra você, que bom que deu certo, velho. Fico feliz, show de bola. Sabia que tinha dado certo não, Cristiano. Legal, hein, velho. Bom demais. Muito top. Jogo ladrão. Oh, da hora, velho. Esse negocinho atira também. Eu fui tapeado, eu não sabia. Fala Wallace, beleza? Será que tem? Você também não sabia não, Evers? É, infância todinha, né, Tyrone? Pode, pode parar. Eu só não posso bater de frente ou bater no embaixo da pedra, que senão dá ruim. Você voltou a live sem querer, Cristiano? Boa noite, Emerson, beleza? Melhor jogo do Master System, é bom, né, mano? Você voltou a barra sem querer, que fica cinza. Não escutei você respondendo nos comentários. Foi mal, tranquilo, sem problemas. Faz parte. E Ronaldo, belezinha? Vamos tentar pegar todos os itens aqui, galera. Porque esse jogo aqui é importante você pegar tudo, né? Tentar pegar o máximo de itens possíveis aí. Manda um oi pra Tainá. Salve, salve, Tainá. Aquele abraço. Tudo bom? Legal, né, Wallace? Eita, bati. F. Tá bom, deu pra pegar bastante item. Que isso? Que isso, mano? Nossa, eu não esperava por isso não, véi. Caraca! É chefão essa miséria aí? Caralho, mano. Caraca, não esperava por aquilo ali, não. Falou de Alex Kidd esse dia? E aí, Joanito, beleza?
Ó, oh, ele obrigado, vem de ré, mano. Você é um amigo. Valdinei de Negro. Usa o item A, deixa eu ver. O que, que serve ele? Vamos ver. Meu Deus, eu amo esse jogo, que lembrança. Boa, Nils. Legal, né? Caraca, que roubado esse item, mano. Nossa, velho. Caraca. Compensa usar no chefão, então, esses itens, né? Olha aí. Matou ele rapidão, velho. Nó. Que da hora. Sabia não. Interessante, hein, galerinha. Caraca, meu. Item apelão. Toda vez que tiver uma loja, eu vou comprar um item e deixar guardado pra matar no chefão. Emoção rever esses jogos que marcou a infância. Legal, né, Leandro? Eu gosto de trazer esse joguinho aí pra... Trazer esse joguinho de vez em quando e pra marcar a nossa nostalgia aí da infância. Água com a calatão, água com a calatão. Mary, Mary, Mary. Olha aí, Cristiano, brabíssimo. Tem hack, check. Check, chame. Muito obrigado, Cristiano. Cristiano Cruz enviou 50 estrelas. Boa noite a todos que estou indo dormir. Tamo junto, Cristiano. Tiago, boa noite, bom descanso aí pra você, viu? Manda um beijo pra minha cadela. Manda um beijo pra minha cadela, como assim? Quem que é sua cadela? Como é que a sua cadela chama? Tamo junto, Cristiano e Thiago. Obrigado pelo Pix aí, Thiago. E obrigado, Cristiano, pelas estrelinhas. Obrigadão, meus queridos. Valeu pela força, viu? Deus abençoe. Tamo junto. Vai até zerar? Provavelmente, Tyrone. É a meta. Obrigado, amigo. Você é um... Não! CR Oliveira. Que troll, mano. Compartilhou a live. Tá mijando? Como assim, Carlos? Você tá mijando, né? Ô, louco, bicho. E aí, Anne? Boa noite, tudo jóia? Nossa, mano, subir ali sem morrer é difícil, hein? Olha que eu pulei bem alto ainda, mas mesmo assim... Mas assim não deu altura, não. Esse aqui é de Master System, ô Christian. Agora eu quero meia hora de Barbie. Tamo junto, brigadão, Thiago. Valeu pela força aí, mano. Obrigado, Cristiano, aí também. Bom descanso pra você, Cristiano. Até a próxima. Obrigado pelos stars aí, pelo Pix. Pera aí, vamos quebrar de pouquinho em pouquinho aqui. Se eu comprar um item e não usar na fase anterior, eu acho que na próxima fase o item vem de volta, né? Pode dar block, isso foi merecido. Tá calma nessa hora, hein? Sim, Cristiano, tem vários, né? Tem vários joguinhos, Mega Drive, Master System, é um joguinho bem legal. Quebra de cima pra baixo, é o esquema mesmo, mano. Droga. Fiz cagadinha. Usa o anel, destrói mais pedra, mas não tenho. Ah, tem sim, verdade. Nossa. Eu peguei ali embaixo. Verdade, Nils. Tinha esquecido que eu tinha pegado ali. O anel aí o Thiago também falou. Será que dá pra matar? Não dá pra matar. Tem que jogar Flick do Mega Drive? Ah, morri. Ah, que sacanagem. Não acredito. Vamos voltar, vai. Que sacanagem, galera. Fui tapeado ali pelo fantasma. Já não cai nenhum meme mais, você é louco. Ah, tem que estar ligeiro, né, Carlos? Flick. Flick eu não conheço não, é legal, Ingrid? Colocar a cabeça do Emerson no burro. Trago o burro. Que nada, rapaz. Aí vai ficar mais inteligente ainda. Zerei mil vezes. Clássico. Boa, Marcelo. Seja bem-vindo aí. Olha o bicho vindo, hein, moleque. Lembrei disso hoje. Esse meme é legal, né?
Mano, o ruim é subir aqui depois, né? Tipo assim, ó, eu consigo descer de boa. É o quê? Tem uma parede falsa. Esse tempo todo eu fui enganado. Não é possível. Tinha uma parede falsa ali, eu achei que tinha que voltar por cima ali, mano. Nossa. Quebra de cima pra baixo, é o esquema. Tá, agora vou pegar aqui um anelzinho. Foi tapeado, fui. Muito. Eu não sabia daquilo ali. Não, não vou quebrar aqui, porque aqui tem um fantasma. Eu fui tapeado aquela hora. E não quero ser tapeado de novo. Isso aqui não quebra? Parece que não. Passarinho, tem que resgatar outros filhotes de passarinho, de gato. Nossa! Nem vi, mano. Quero café! Caraca, nem vi, velho. Filhote de passarinho de gato que saem de uma televisão? É, eu acho que eu nunca vi, não. Outro! Sai de mim, ó, filho do Bill. Tá louco, mano. Ah, tava vendo o comentário, eu nem vi, Priscila. Ah, agora eu morri. Nossa, não deu nem pra pegar os itens. Que tanto de coisa, mano. Saudades desse jogo, também tem aquele de Master System, que ele é um ninja. Ah, o Shinobi World, ô Vinícius. É o Shinobi World. Ah, agora Joaquim Poe de novo? Então vamos Joaquim Poe então, mano. Ele mudou bem na hora, que pilantra. Olha só. Tem vergonhinha ele, né? Ele mudou bem na hora. Olha, ele usou aqui agora. Agora ele vai passar o papel. Bora, Bill! Não. Bora, Bill! Safadinho ele. Ele troca bem na hora, ó. Primeiro ele fica ali, depois ele troca. Deixa eu ver o esquema dele, olha lá, ó. Strider do Master System é muito bom também. Strider, você já ouviu falar já, o Iranley? Esse já ouviu falar já, hein? Toma. Às vezes ele engana, às vezes não. Toma cuidado com ele. Agora eu ganhei. Ele é sem vergonha, ele engana muito. Aê, garoto, boa. GG. Show. Obrigado, Gilmar, valeu, Luiz Fernando, Thiago Petito, Acácio Silva, Guilhermo. Obrigado pelos likes aí, galera. O problema é o anel, né? Eu não tenho... Ixi, mas esse aqui é troll demais, aí. Que troll aquilo ali? Fácil de você cair. Grande jogo. E ela nem comprou na loja, mancada. Tinha loja ali? Tinha loja ali, não? Tinha? Que é esse jogo não zera, não? Putz! Como assim não zera? Zera sim. Esse jogo tem um final sim. Normal, Carlos. Agora eu me sinto velho, vi esse jogo quando foi lançado. Olha só. Tempo voa, né? Tinha loja no início da fase? Rapaz, não vi não.
Vamos ver. Olha só que vacilo. Nossa, e agora? Como é que eu vou pular do outro lado? Será que dá pra pular baixinho? Não sei. Tinha também um jogo do Looney Tunes, de fases que eu amava jogar. Obrigado, Looney Tunes, amigo, eu joguei de Super Nintendo. Guilherme Inácio compartilhou. Saudades desse jogo, irmão. Firmeza. Opa, e aí, Flavinho, beleza? Obrigado, amigo. Você é um amigo. Mulher de Jorge Dias compartilhou o live. Meu Deus, mano. Consegui pular ali ainda. Eu achei que eu ia morrer. Meu dinheiro sumiu. Zerou de Master System também, Seixas. Joguinho que é bom, né? Ai, nossa senhora. Parece que a todo momento eu vou cair. Muita calma nessa hora. Nossa, aqui tem bastante item. Vou clicar aqui rapidinho. Essa fase era melhor com o helicóptero? Ah, então é isso. Não, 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 não pega não. Será que tem um fantasma aqui? Putz grila, brincou. Vou ter que ir embora. Sai de mim, fantasma. E aí, você não vai parar de me seguir, não? Ah lá! Que roubado, mano! Ele não para de seguir, cara. Que safado. Mickey Mania de Super Nintendo. Pera aí. Mickey Mania de Super Nintendo, na verdade, é um port de Mega Drive. A versão do Mega é mais bem feita. Do Mega é mais bem feita? Sabia, não? Que troll. Cara, essa sementinha do macaquinho tacando ali é foda, hein? Judia. Passei um ano, mas zerei. É difícil, né? Aladdin é muito bom, Flavinho. Tanto do Super Nintendo quanto do Mega Drive. Os dois são bons. Joguei muito esse jogo e Rambo também. Rambo do Master System também. Caraca, mano. Que troço, né? Essa sementinha. Pegou ainda, mano. Se tivesse pego a moto lá atrás, você atropelava ele. Não passar na loja é um erro, né? GG, galera. Ah, rapaz, aqui não tem como voltar, não. É só vai. Ou simplesmente só vai. Não precisa pular, mas bater nele por frente ali, eu acho que não dá bom, não. Parece que ele não tava sentindo. Trollou. Por cima é muito mais fácil, né, velho? Só cair e secar já dá ruim. Manda um alô pra Nicole do Transportes em Minas. Salve, salve, Nicole! Salve, salve! Ah, o negocinho tem como atirar também, é? Caraca! Aqui, agora eu não vou deixar de passar aqui, não. Eu vou comprar esse item que é bem roubado. Esse. Saudade de jogar Master System. Legal, né, Thiago? Eu tenho vontade de ter um também. Eu nunca tive um. Nunca tive um Master System na vida.
Só bater direto quando você bate naquele robô. Ele vai recuando, o negócio é bater e ir andando pra frente. Ah, entendi, eu achei que ele não tava sentindo dano não, Francisco. Eu batendo nele ali, eu achei que ele não tava sentindo nada não. Achei que ele tava defendendo e tinha que bater nele pelas costas. Fui tapeado então. Vivendo e aprendendo. Tá jogando PC? Tô sim, Seixas. PCzão, manito. Ah, brincou. Nossa, que sacanagem. Boa noite, Jonas, filho, beleza? Só tinha esse jogo, como era pequeno, achava difícil, nunca fui muito longe, não consegui salvar ninguém. É, esse jogo realmente é bem hardcore. Ah, ali é meio embaçado, hein, mano. Já zerei uma vez só, Seixas, mas faz tempo. Não lembro de muita coisa, não. Paguei, paguei sim, ô Carlos. Jogar esse demo sem save aí leva tempo, hein, o Rafael. Aí leva tempo. Que é sofrido. Controlar esse helicóptero no controle do Master System era embaçado, né? Eu tô com controle de PS4. Salve Douglas Aparecido, beleza? Salve pra Indaiatuba, tamo junto, mano. Seja bem-vindo aí. E aí, Denis Junqueira, belezinha? Essa nuvem tacando relâmpago. Quando zerou, conseguiu salvar todos? Salvar todos o que você fala, os... O que você fala, o Thiago? Ó, rapaz. Liberei uma conquista ali, mano. Nem sei o que eu fiz, mas liberei uma conquista ali. Ah, quer ver que vai aparecer? Será que vai aparecer? Eu tenho medo de aparecer o fantasma aqui, velho. Eu tenho que sair correndo. Quebrei altos controles jogando Alex Kidd. Meu pai me deu, bateu várias vezes. Putz. Controle de Master System é meio durão, né? Rapaz, anel. Coisa linda, coisa bela. Primeiro videogame ouvindo essas músicas de olhos fechados, quase consegui voltar no tempo. Que saudade de jogar com meu paizinho que hoje tá no céu. É, mano, nostalgia, velho. Nostalgia. Todos os reféns. Espero que eu não lembro, mano. Eu acho que não, viu, Thiago? Os reféns ali que você fala é aqueles que salvam ali. Ai, cara. Os reféns ali é jogando Joaquim Pô lá, não é? Você fala? Salvo jogando Joaquim Pô, acho que é esse, né? Joguei e passava raiva na infância. É foda. Tinha me confundido, já era tantas doses. Obrigado, amigo. Você é um Master amigo. Master System era embaçado, hein? Valeu, Rafael Faustino. Obrigado por compartilhar a live. E aí, Gelson. Gelson Oliveira. Final Fight. Final Fight é legal, Rafael. Final Fight Super Nintendo, né? Zero Sonic. Já zerei. Sonic de Master System, o primeiro Sonic de Master System eu gosto pra caramba, eu acho da hora. Boa. Ganhei, boa. 2-0. 2-0. Castelo. Meu pai só chamava Briga de Rua, que tinha o trem. Sejam bem-vindos. Briga de Rua, é isso aí mesmo. Na Maciota, tá certo? Rafael Ferreira Costa seguiu a página. Rapaz. Tem que ir no meio aqui, então? O certo, eu acho... Nossa, mano, o certo, eu acho que era ter passado antes. Só que aí eu não passei e me fudi bonito. Não dá pra pular em cima.
Isso aqui vai vir um bicho, não vai? Sabia. Era bom esse jogo, eu jogava tanto que eu ficava doente. É, véi. Assim que é bom. Jogar pra arrebentar. Acho que não vai dar bom não. Pera aí, deixa eu resetar aqui. Subir na maciotinha. Senão não vai dar bom não. Aí, agora foi. É, fazer uma escadinha. Sempre, né? Rapaz, esse aqui tá perigoso, hein? Muito perigoso, mano. Não dá pra pegar aquilo ali, não. Não vou arriscar, não. Cancela. Cancela. Meio arriscado. Se bem que tem um caminho... Ah, tem uma vida lá. Aquela vida eu vou querer pegar, hein? Será que dá, mano? Nossa senhora, velho. Pegar uma vida, eu tô arriscando uma vida minha pra pegar uma vida. Então, é sobre isso. Muita calma nessa hora. Vivi dormiu no mesmo na primeira live, falei pra você. Vivi tá igual urso. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Sérgio Bugardi compartilhou a live. Obrigado, Sérgio. Valeu por compartilhar a livezinha pra nós aí, ó. Tamo junto, mano. Desenterrou, é, mano. Eu costumo fazer essas coisas. Ai, cara, o que aconteceu ali? Nossa, mano, eu nem vi. Nem vi o que aconteceu ali. Eu só sei que tinha um item ali, mas não vi que não tinha chão. Sei lá o que aconteceu ali. Eu costumo fazer isso mesmo, Sunny. Desenterrar a nostalgia da galera aí. Eu gosto de chegar na live e o pessoal falar: nossa, que nostalgia, você tá doido. Cheguei, hein, Rochelle? Doble Drago do Master? Não! Nossa senhora, quase morri. Que jogo é esse? Esse aqui é Alex Kidd. Alex Kidd do Master System. Quero saber o que tem pra lá, mas vai ser difícil subir ali. Com esse bichinho me atrapalhando aqui. Diz que ainda vai voltar. Vai nada. Dormiu. Ai, cara, eu caí, mano. Nesse castelo tem uma princesa pra salvar. Se não me engano, dois caminhos diferentes pra seguir. Ah, mano, olha só pra você ver, velho. Treta, hein. Treta, velho. Acabou as vidas, já era. Rapaz. Bucha, hein. Bucha, bucha, bucha. Então o esquema é comprar o máximo de vida lá mesmo. É, tá vendo? Bucha. Tem que comprar bastante vida, velho. Lá no shopping. Senão se dá ruim. Se fosse no videogame aqui já era. Castelo tem uma princesa pra salvar, se não me engano. Dois caminhos diferentes pra seguir. Certo. Esse aqui é de Master System, Carlos. Master System. O jogo não tem continue não, velho. Você que lute.
Deixa eu ver quantas vidas eu tenho aqui. Duas só, véi. Puxa, puxa. B.O., ó, B.O. Os bichinhos respawnam tudo, né? Isso que é o problema. Nossa. Caraca, caí direto no... Caí direto no espinho. Fala, Fernando. Boa noite, meu querido. Belezinha? Essas fases do castelo aqui, rapaz, é treta. Eu lembro, mano. Tô me recordando aqui dessas fases. Use o anel nessa fase que ajuda muito. Então vamos de anelzinho. Essas fases é difícil, né, véi? Fase difícil aqui, vou precisar mesmo. Acho que eu fiz cagada aqui. É a meta, né, Wesley? Caixa do videogame tinha um mapa com os caminhos e mostrava as pessoas que tinha pra salvar. Ah, olha só. Da hora. Show, hein? Ai. Nossa. Acho que dá pra salvar ainda. O problema, mano, é esse foguinho aqui, ó. Esse foguinho lasca, velho. Obrigado, amigo. Você é um amigo. James Cartoon compartilhou a live. Fala, James Cartoon. Valeu por compartilhar a livezinha pra nós. Caraca, que treta. Tem que usar depois dessa sala? Melhor, né? O anelzinho dá mais trabalho aqui. Aqui eu já posso usar, ó, pra pegar os itens. O ruim é a jogabilidade, mano. Facinho de você cair. Se você não controlar certinho, você cai muito fácil. Esse anelzinho é bom demais, né? Você tá doido. Me salva muito na jogatina. Good game! Foguinho não morre. Seria bom se esse foguinho morresse também pelo anel, mas não morre não. Pilantrinha ele. Bora. Pode cair pela direita aí que não morre. Ó, vim pra um lugar diferenciado aqui, ó. Deixa eu ver aqui o que, que tem aqui. Ah, aqui tem um caminho. E tem um caminho ali embaixo também. Deixa eu ver o negócio. E se eu for lá embaixo? Aí ele colocou o pé no chão, mas não pulou. Ah, oh, misericórdia. Ele não... Que ódio, que ódio. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Marcos Breno compartilhou a live. De volta a estaca zero. Vai, vamos lá. Agora vai.
Parece que os jogos de Master System são bonitos. Mais bonitos que o Mega? Será? Vai pelas escadas. O problema é que o foguinho é um atrás do outro, velho. Tem que ser muito rápido. Tem uma vida no outro caminho da direita. Então vou pelo direito então primeiro mesmo. Devia ter ido pela direita. Primeiro e depois... fazer aquela parte. Tá, deixa eu pegar a vida aqui. Turururu. Pera aí. Show. Continua, oh, com certeza, Thiago. Os jogos antigos aqui é bucha. Difícil pra caramba. Não perde dificuldade, não. Mas ainda continua bem hard. Nossa, mas... e se eu fosse pra direita lá primeiro? Tem dois caminhos aqui também. Tá, aqui eu teria que ir primeiro que o negócio ali. Deixa eu ver desse outro lado aqui se tem alguma coisa também. Ah, mas ali... ah, ali tem que ser por cima. Não também? Ah, ali eu não consigo ir. É, ali eu não consigo ir não. Tem que ser aqui mesmo. Correr e se abaixar? Dá pra correr e baixar? Tem como fazer isso? Tem que esperar e ver se tem um padrão. Tem um momento que os foguinhos vão pro mesmo lado. Agora pra voltar vai ser bucha. Acho que não dá pra voltar mais não, já era. Muito arriscado. É. É porque começa lá pelo de lá, velho. Isso que é o problema. Cara, mas aqui eu não consigo. Ah, tá. E se eu parar aqui? Acompanhar esse foguinho aqui. E subir. Beleza, show. Chefão? Ah, rapaz, olha. Tinha vários itens mesmo pros outros lados lá, então, que eu não acabei nem pegando, ó. Amo esse jogo. Fala, Leonardo. Beleza? Esse esquema, tanto que dá. O problema era voltar, né? Os outros lados lá tinha bem mais item pra pegar, hein? Graças a Deus, né, Priscila? Galera, quem tiver chegando na live, clica no likezão pra fortalecer. Ó, estamos quase batendo 300 já. Ajuda demais. Foi o que eu falei, tem mais de uma saída nesse castelo. É... só que eu não sabia que se eu viesse por aqui, já ia ser o chefão, entendeu? Já ia ser esse carinha aqui. Quase. Como assim 5 e 2, Ale? Ah, ele não trocou, que safado. Obrigado, Rochelle. Valeu pro like. Valeu, Leandro. Valeu, José Daniel. Valeu, Edmar. Tá. Já entendi o esquema aqui, mano. Eu coloco um que ganha dele. Que aí ele troca no finalzinho. Aí, ó. GG. Boa. Agora foi. Que isso? Ele vira chefão. Ô, louco, bicho.
Rapaz, pior que é verdade. Não lembrava disso. Era o que deveria ter colocado 5 e 2. Mas como assim 5? Não é número? Aê, garoto. Ó, rapaz, é uma casa. O que, que é isso aqui? Ah, 5 dedos e 2 dedos. Nossa, tô achando que você tá falando de número. Por isso que eu não tô entendendo. Ah, tá, mano. Papel e tesoura. Ah, tá. Eu tô achando que você tá falando número. Eu falei, ué, mano, como assim? Não tô entendendo. Vou baixar uma porrada de game antigo amanhã, só pra jogar depois. Isso aí, Carlos. Baixa uns aí. É da hora, pô. Caralho, vacilo. Achei que você tava falando número 5-2. Papel e tesoura. Ah, tá. Obrigado, agora entendi. Amigo. Você é um amigo. 5 papel, 2 tesoura e 0 pedra. É isso que ele quis dizer. Agora entendi, mano. Fala, Dani. Obrigado por compartilhar. Obrigado, Ale, por compartilhar aí também. Boa noite, Dani. Como estás? Muy bien? Não tem anelzinho, né? Pior que eu não tenho anel. O que que esse item aqui? Quero usar pra ver. Mineiro compartilhou a live. Eu fico invencível com esse item aqui? Ah, eu fico invencível mesmo, ó. Fico invencível por alguns segundos, como se fosse a estrelinha do Mario. Muy bien, Dani, muy bien. Você sabe a sequência de todos esses carinhas aqui, Ale? Eles não mudam a sequência, não? Não é, tipo, aleatório? Obrigado, amigo. Você é um amigo. Ana Paula Martins Villalva compartilhou a live. Ana Paula, valeu, Ana Paula. Obrigado pelo compartilhamento aí. Tamo junto. Ah, safado, trocou bem na hora. Série 2? Mas agora já era, já trocou a sequência agora. Lembra de alguns? Salve, galerinha, boa noite, Ana, tudo bem? É padrão? Eu achei que trocava, velho. Eu achei que trocava. Então se você decorar tudo a sequência aqui, já era. Você mata pau. Aí, ganhei. O decimento sem céu quebrou, capaz. Sério, Ana, vixe. O celular quebrou. Que zoado, hein? Vou beber uma golinha de água. Pera aí. Virou chefão também, mano. Por essa eu não esperava, não, hein? Derrubou no vaso? Nossa, Ana. Que B.O. Um pouquinho para frente da porta. Show. Vambora. Vambora. Helicóptero agora. Esse jogo que eu nunca vi na vida. Capaz, sério, Ana. Esse aqui é Alex Kidd. Não é possível que você não conhece Alex Kidd. Joguinho de Master System. Thank you.
Essa é foda o final. Você que tá no final do jogo já? Nunca jogou, Rogério? Sério? É do Nintendo, isso daqui é de Master System. Mas venham na maciota. Master System. Douglas Fortunato seguiu a página. Valeu, Douglas Fortunato. Obrigado aí, mano. Valeu pelo... Ah, aqui, ó. Chefão. Obrigado pelo compartilhamento aí. Pelo segmento, quer dizer. Seja bem-vindo. Ah, mas e aí? Mas se fazer entrar aqui de uma vez, já era. Afinal, tem que... Tem que ter anotado as combinações. Mas venham na maciota, tá certo? André Luiz seguiu a página. Capaz, Ale. Sério, mano. Seu nome é Alex por causa desse jogo. Vixe, então você é fanático nesse jogo, então. Lembro do meu tio jogando esse jogo em uma televisão de tubo pequena. William Ferreira. Nossa, que da hora. Obrigado, William Ferreira. Valeu pelo compartilhamento aí. O que é aquela varinha aqui? Esse bastão ali. Obrigado, Magaive Moraes e William Ferreira. Obrigado pelos compartilhamentos aí. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Magaive Moraes compartilhou a live. Vai, mano. Vou de motinha pra meter o louco. O problema é que a motinha não pausa, não para. Olha lá, ó, a motinha embaçada, velho. Motinha não sei muito se compensa comprar esses veículos, não. Bengala melhor de todos, você sai voando com o anel. Caraca! Voa! Que da hora! Vou deixar no esquema ali. Bastante pra voar, show! MC Piracicaba, tamo junto, Magaive. Boa noite a todos aí, Magaive. Seja bem-vindo, mano. Tem um jogo pra PS4? Pior que tem, mano. Morri. Ui! Pior que tem sim. GSMDRJ mandou R$5. Olha aí! Obrigado, JSMRDJ, obrigado, sei amigo. Lá o que. Você é um amigo. Tarso Santana compartilhou o like. Obrigado pelo cincão aí, ó. Não sei quem que mandou aí. Quem que mandou aí, galera? Manda um salve no chat aí pra me agradecer. Eu não sei quem que mandou aí. O nome de JGMRSDUV aí. Consegue usar bengala nas últimas fases? É melhor, né? O problema é que eu não lembro qual que é a última fase. Quando for a última fase aí vocês me avisem, que eu não lembro não. Bengala faz você voar, mas você precisa dela no final dessa fase. Então não compensa usar ela, né? Já comprar e já usar. Ó, rapaz, outro anelzinho, deixa eu ver, ele fica aqui guardado? Fica. Que da hora, mano. Esse aqui, será que é o melhor Alex Kidd que tem? Eu já joguei o Miracle World, não, já joguei o Shinobi World também. O Shinobi eu não achei, assim, eu achei legal também, só que esse daqui é mais da hora, mano. Esse daqui é mais da hora que o Shinobi. Agora temos de Mega Drive lá também, né? Deixa eu ver aqui, vamos lá. Antônio Coelho, obrigado pelo compartilhamento aí também, mano. Tamo junto. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Antônio Coelho compartilhou a live. Só não sei a facada que está. Dois e zero aí, ó. Foi com dois. Show, dois. Vamos tentar zero aqui, então. Deixa que Deus quiser. Deu ruim. Ele colocou papel. Era 2 e 2. 2 vezes 2, então? Esse e o Shinobi são os melhores mesmo? O do Mega Drive não é tão bom não, Leonardo? Mega Drive joguei muito pouco. Não deu pra mim ver muito bem. Ganhei. Ah, eu troquei bem na hora. Eu troco bem na hora, velho. Eu coloco um, ele acha que vai ganhar. E bem no finalzinho eu troco. Aí eu ganho. Ô, louco! Tá, calma aí, deixa eu ver o esquema dele aqui. Tá, será que eu consigo dar um soco? Eu acho que vou ter que dar um soco bem aqui, ó. Aí, ó, bem aqui. Pegar o padrão dele. Pulo, soco. Aí, ó, GG.
Easy. Fica facinho, tá vendo? Esse que tem cabeça de pentelho, você tem que mudar no final, que ele muda. Pilantra, né? É, eu mudo bem no finalzinho, ele é pilantra. Nossa, não deu tempo pra pegar os itens, que sacanagem. Joguei sim, Ana. Joguei. Que dia que foi que eu joguei? Ah, foi esses dias atrás aí mesmo, eu joguei ele. Top Gear 1. Nossa, mano, que troll. Caraca. Esse castelo do capeta? Difícil. Galera, quem estiver chegando na live e não conferiu ainda, pessoal. O Facebook tá dando estrelinhas de graça aí, ó, pra quem acompanha a live. Clica no símbolo de estrelas do lado do chat de vocês aí. E confere se o Facebook dropou aí pra vocês 75 estrelinhas grátis. Wilson Santos compartilhou a live. Beleza? Ó, rapaz, dá pra passar agachado mesmo. Ainda dá tempo, Carlos? É três? Vou precisar da bengala nesse? Ah, é nessa fase então que eu uso a bengala? Deixa eu ver aqui pra frente, tem alguma coisa? E agora, hein? Tem um lugar pra descer ali. E tem aqui também. Obrigado, com amigo. A Pig dormir. Você é um amigo. Lucas Lopes compartilhou. Dormi, passei só pra mandar o like, compartilhar e dar apoio. Assim que arrumar o céu, volta todos os dias. Fechou. Beleza, Ana. Vai lá. Obrigado por ter passado aí. Obrigado por ter passado na live aí, até a próxima. Usa a bengala? Já pode usar já? Mas ela dura até o final da fase? Tipo, até eu morrer? Obrigado, Lucas Lopes, valeu por compartilhar a live. Ah, tem que subir aqui? Não. A bengala serve pra isso? Ah, não subiu, mano. Entendi, foi nada. Se tomar... O que, que é? Se tomar corote, eu não... O que? Eu não jameu? Como assim, jameu? Escreveu errado, eu acho, né? Não é agora, não. Deu ruim. A bengala era aquilo, achei que ela dava pra você voar o tempo inteiro com ela, mano. Ah, já meu é pinga, nossa, não conheço não. Caraca. Pingaiada mesmo, Ana. Era pra ter subido? Bugou? Só tem aquela parte pra subir? Será que não tem outra parte e acabou indo na errada? Sei lá. Fala, Adriano, beleza? Tudo jóia? Que vacilo, mano. Vou jogar de onde parou o R3, ainda dá tempo. Faltou pouco, né, Carlos? Bem-vindo ao OMS. Insana, hein? Insana. Tem sim outra parte pra subir com bengala? Não pode ter... Pode ser isso então. Acabou, tipo, indo no lugar errado, sei lá. Nossa, mano. E se ali tiver um fantasma? É um risco muito grande, né? Vou fazer o seguinte, então. Anelzinho. O quê? Ele sumiu? Como assim? Ô, louco.
Nossa, é ruim de... Acho melhor não vou lá não, larga a mão, véi. Fantasma e o anel. Problema. Agora o anel já sumiu. Agora não adianta mais. Eu vou cair! Mato Grosso do Me Sul. Me derrubaram aqui! Me derrubaram aqui! Pera, pera. Quero café! Quero café! Você destruiu com seu anel com seu ataque? Sério? Vixe, mano, tem essa também? E aqui? Aqui pra pegar eu não consigo, eu só consigo pegar com a bengala aqui, né? Tá, se eu descer aqui vai pra onde? Deixa eu ver. Quem mais poderia mandar esses memes? Você viciou, Matheus? Eu prefiro morrer do que perder a vida! É isso aí, galera. Usem o meme, os memes. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Eric Samara seguiu a página. Bora, Bill! Obrigado, Eric! Seja bem-vindo aí, valeu por seguir a página. Era isso que precisava da bengala? Ah, então... Devia ter usado ali. MS, achei que era a mina safada. Como assim, mano? Olá, boa noite a todos, fiquem com Deus. Boa live, foi tamo ruim. Junto, Ana. Até mais. Foi, ó. Até a próxima aí, bom descanso pra você. Foi ruim? Foi ótimo. Deixa eu ver aqui. Ah, brincou. Brincou muito. Perdi o anelzinho ainda, mano, por cima. Seja bora, filho do bicho! Lá, lá pro outro lado, não vou conseguir, não. Tá certo? A Lei JG seguiu a página. Isso lembra muito... Ai, peraí. Não, cara, que sacanagem! Essa parte eu... Essa parte de baixo eu chegaria com a bengala e não conseguiu. Isso lembra muito o jogo do Windows 98. Windows 98? Olha aí, ah. Troll demais. Caí direto no, na morte ali, véi. Nem vou pegar aquilo ali. Fantasma, pilantra. Eu que bebo, você que fica bêbado, Carlos. Ah, tem que bater ele na parte do peixe. Tá. Calúnia sobre a minha pessoa. Jogasse, perdi a live dele. Eita, Wendel. Aí não, menito. Ativa as notificações, Wendel. Exclamação. Notify. Ou você recebeu a notificação. Normal. Sejam bem-vindos. É você, Satanás. Tá certo? É você, Satanás. Obrigado, Igor. Igor César, obrigado por seguir a página. Seja bem-vindo, mano. Tá, esse aqui pra mim é lá do outro lado. Deixa eu ver aqui. Sons novos? Sim. Tem dois sons novos aí, Ana. Nossa, o negócio esmaga, mano. Recebi, se eu não notei que era Alex Kidd. Ah, entendi, mano. Bora, Bill! Se recebeu, tá GG, então. Tem que correr, né? Quase deu tempo ali, mas fui esmagado. Tem que cair? Mas não dá pra passar lá do outro lado pra pegar aqueles itens? Ah, o negócio não cai, eu achei que caía. O
Foi tapeado, mano. Foi tapeado. Muito troll, véi. Novo saudades dessa época. Top, Rafael. Classicão. Correr e agachar? Fui tapeado! Fui tapeado, real. Pera aí, que não vai dar tempo, eu acho. Deixa eu voltar. Vai, meu filho, pera. É, então, Wendel. Isso daí que judia, mano. Judia demais, véi. Game over, volta tudo. Rebenta as pernas do cidadão. Quebra as pernas no meio e roda ainda. Você tá doido. Tinha que ter continue, véi. Sacanagem não ter continue, né? Isso torna o jogo mais hard ainda. Obrigado, amigo. Você é um amigo. André Roberto compartilhou o live. Ah, o negócio abriu depois, entendi. Fala, André, beleza? E aí? Cegadinho, mano? Tudo certo? Usar o anel porque é pra pedra? Muito ruim, erra direto. Foda, mano. Embaçado, moço. Não tem anel. Tanto tem a bengala. A bengala te leva voando até o outro lado. Não, mano. Pior que não. A bengala eu usei. E acabei nem aproveitando muito ela, Wendel. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Jordano Bruno compartilhou a live. Rapaz. Bucha. Me dá uma olhada na live depois de uns dias sumido. E aí, André? São uns BOzinhos, parecem de vez em quando. Valeu, Jordano, Bruno. Obrigado por compartilhar aí também. É, então. Eu percebi ali. Eu dei um soco na parede ali, o negócio abriu. Vou fazer esse teste aqui agora. Olha lá, ó. Ah, rapaz. Ah, bacana. Show. Aí eu caio e morro pro bicho. Ô, lasqueira. Esse aqui é de Master System, André. Master System, mano. Batendo o peixe pra ver se aparece mais coisa. Eu encontrei ali a saída. Quando o pop tem vida fácil. É, mano. Não adianta não, André. Na hora que menos espera, esse que é o problema, né? É igual do PC aquele dia, do monitor. Na hora que eu menos esperei. Nem esperava por isso. Ainda bem que foi só trocar o cabo. A entrada. A entrada HDMI que zoou. Rapaz, essa fase aqui é o cão chupando um abacate estragado. Reseta pro começo do castelo, mas não tem como, né? Tô com uma vida só. Não tive tanta sorte, triste. É, sorte uma hora vem, André. Sorte também vai vir. Não é só azar, não. A sorte vem também. Salve, Thiago. Boa noite, beleza? Meu Deus, mano. Eu tento desviar de uma coisa e morro pra outra, cara. É incrível, meu parceiro. Levou um hit, morreu? Sim, um hit só, Thiago. E não tem... continue. Morreu, acabou as vidas, game over. É esse que é o embaçado desse jogo, mano. Um hit morre, velho. É muita apelação. É você, Satanás. É você, Satanás.
Vou ter a cabeça erguida, confiar tudo que vai... É, exatamente, André. Tudo no tempo de... De Deus. Tudo no tempo certo. Aí lascou, velho. Como é que eu vou entrar aqui? Puta que pariu. Ele me fodeu mesmo. Rapaz, deu. Boa. Tá, tem um item ali em cima. Dá pra desanimar. Só mais um aprendizado pra vida, com certeza, André. Com certeza. É foda, Thiago. Embaçado, mano. Cadê eu? Que isso, mano? Bugou? Aquele bicho, se não me engano, só mata com um anel. Descer rápido batendo peixe. Caraca, mano, como assim? Vou ter que voltar então. Bugou. Ah, velho, na moral, eu sofro pra passar as partes ali. O negócio me trava, me buga. É, André, o alcance tá voltando, mano. Desde sábado, se eu não me engano, ou sexta. Desde sábado ou sexta que deu uma melhorada. Que tava cruel, mano, cê é louco. Agora deu uma melhorada. Ah lá. Esse que é o problema. Aí você cai e você morre pro bicho. Você não consegue, tipo, ficar andando muito no ar. Então, tipo, meio onde que você cair, você tem que tentar controlar. Vai, vai, vai. Muito top e difícil, sim, ô Arthur. Eu mole do bengala pra ficar brincando de não sei o quê. Não, eu não sabia, pô. Mandaram eu usar. Aí eu usei. Só que acabou não dando muito certo. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Brainer Ferreira seguiu a página. Obrigado, Brainer. Valeu pelo segmento aí, seja bem-vindo. Boa noite, Marlene. Tudo certo? O que, que é? Nosferatu, flashback, o Alien 3. Nosferatu nunca joguei, flashback também não. Alien 3 eu acho que eu já joguei. Obrigado, é pra usar. Lá onde está aquela escada, lá em cima, que corta o caminho. Aquela ali em cima ali? A bengala é aqui? Ah, mas aí... Mas aí é tenso. News. Caraca, mano, esse jogo é bucha, né, véi? Esse negócio que mata? Pipó aqui? Eu acho que é todo finalzinho do jogo, né? Lembrei. Que isso aqui? Como é que passa, mano? Tá louco? Como é que eu passo aqui? Caralho, dá pra... Ah, se você soltar o controle, ó, ele não morre na parte... Ah, aqui... Nossa, de boa, mano. Na parte de baixo do espinho, ele não morre. Só morre se relar a parte de cima, ó. Por exemplo, ó, ele só morre se relar aqui, ó. Tá vendo? Só que se eu relar a parte de baixo aqui, ó... Ué, peraí. Aí, ó, ele não morre, tá vendo? Olha lá, ele não morre, ó. Bora, filho do bicho! Até soltei o controle, ó. Ele não morre na parte de baixo do espinho, ele não morre, só na parte de cima. Tamo junto, é nóis, Ali. Tamo junto, meu querido. Só bora. Dependendo se a gente zerar rápido esse daqui, galera, a gente joga um pouquinho de mais algum outro. Alex Kidd, o Shinobi, por exemplo. De Master, também. Que eu acho que tá quase zerando já, não tá não?
Ah, top demais, galera. GG, mano. Sabia daquele esquema ali, não. Ai, cara. Isso mesmo, Vinícius. Tá nos sinais já, né? É, então. A gente joga lá o Shinobi lá também depois lá. Coloca o Shinobi lá pra brincar também. E vambora. Putz. Cara, é muito difícil controlar, mano. GG, galerinha. GGzão. Uhul. Cara, eu uso o sistema. Sistema pra PC, o Franco. Ele é um sistema que tem todos os emuladores dentro dele. Sistema da Netplay. Tem todos os emuladores. Não, cara. Não cai não, maluco. Tem tantos truques, tem. Um sistema pra PC é um sistema que você paga uma vez só e não precisa pagar mais. Custa apenas R$98 o sistema. É, aí você compra, vem todos os emuladores dentro dele. Muito top. Tava sem celular, Marlene? Pera aí, aqui tem que ir na manhinha, hein? Bora. E aí, garoto? Eu acho que eu não lembraria desse pequeno detalhe. É, então, Fael, legal, velho. Pegar pra vida agora esse detalhezinho simples e que salva muito a pátria. Senão eu ia ficar sofrendo à toa ali, eu nem sabia disso também. Descobri ali agora. O sistema é pago, Rodrigo. Vem alguns jogos só, o Thiago, mas aí lá no grupo do WhatsApp deles... No grupo do WhatsApp deles tem... Tem um link lá que eles disponibilizam pra poder baixar. Pra poder baixar jogos de várias plataformas. Lá no Google Drive. OneDrive, Google Drive, sei lá. Não, aqui eu não vou pra cá, não. Sistema pra TV Box. Esse aqui é, tem que comprar, não é eu que vendo, não. Ver aqui. Depois tem que ver como faz matar o bicho ruim lá do último boss. Tem que golpear certo e não... Morrer no hit. Ah, morri. Puta que pariu. TV Box, né? Esse daqui é de PC, ô Rodrigo. É diferente desse daí que você tem. Esse aqui não é de TV Box, né? Esse aqui é só pra PC. Tá, eu subi por aqui. Não, então vou ter que soltar... Ah, é isso mesmo. Nossa, vou ter que soltar os... Putz. Tava certo. Ou por aqui. Ah, nossa, mano. Aqui eu ia cortar esse tanto de caminho. Caraca, eu ia cortar caminho horrores, mano. Se eu pegasse aquele corte de caminho ali, eu ia quebrar, cortar muito o corte de caminho. Scalex Kid de Master System, Rafael. Miracle World. Ah, as duas de cima. Nossa, mas é agora? Ah, entendi, Thiago. Elas se unem? Aí eu vou ter que pular pra matar o sapo também, véi. Seria bom se conseguisse pular ali em cima. Se eu tentar pular, tipo, um de cada vez, mano? E se eu soltar elas e ir pulando um por cima de cada vez? Será que dá bom? Tipo assim, ó, vamos arriscar aqui, vamos fazer um teste. Ixi, mas é muito... Ui, nossa senhora, deu certo, mano. deu certo, galera. Olha aí, coisa linda, coisa bela. Fala, Mike. Salve, salve. Como é que você tá? Obrigado. Boa noite, amigo. Belezinha? Você é um amigo. Mike Souza compartilhou a live. Valeu, Mike. Obrigado pelo compartilhamento aí. Usa um Yoshi. Imagina. Agora lembrei do flashback. Tem um item que faz o personagem teletransportar pra outro lugar. Muito útil no final do game. Outro segredo é que no final do jogo tem um password antes do fim do game.
Esse Flash Black aí. Nunca joguei, não. Vou mandar um cruzado certeiro no sapo. Já cai em cima da parada. Deu certo, mano. Deu certo de eu pular por cima dos foguinhos ali. Se tivesse um Yoshi aqui, eu já ia engolir tudo esses foguinhos, hein? Yoshi ia salvar minha vida. Ih, rapaz, chefão. Chefão insano agora, que fala. Valeu, Adelson Cunha. Obrigado, Elano de Francesco. Obrigado aí, galerinha, que tá deixando likezão. Tamo quase batendo 400 likes aí, galera. Quem puder fortalecer nós aí. Insano. Aí agora, vamos ver o que que vai colocar aqui. Batu. Certeza que ele vai virar um monstro depois e vai começar a me atacar. Certeza. Batu de novo. Pilantra. Ele fica trocando na hora também. E aí, Matheus White? Bomba Pet? Bomba Pet era nostálgico, hein, mano? E aí, patou de novo. Ai, tá lasqueira, o negócio tá insano. Tinha medo desse chefe, Wendel? Rapaz. Ganhei, boa. Se você usasse a bengala, eu não precisaria lutar com ele. Ia direto lá pra cima. Oh, rapaz, sério, Leonardo? Caraca, que legal, mano. Sabia não? Bacana, hein? Interessante essa bengala, então, nessa última fase aqui. Ia salvar demais. Esse jogo já me fez raiva na minha infância. Nossa, com certeza, Deus. É difícil pra caramba, né? Pilantra, Luciano. Pilantrinha ele. Deu ruim. Nunca conseguiu passar da terceira fase, Rafael? Eu tô no finalzinho do jogo, eu acho, mano. É, mas é com save, porque sem save já tinha dado game over já. Mas tá bom, eu prefiro zerar com save do que não zerar. Ah, safado, ele trocou bem na hora. Nossa, mano, é Joaquim Pô. Só que ele troca bem na hora ali, ó. Ele é safado, velho. Ele me engana. Quer ver? Empatou. Quase. Ele fica trocando, eu vou ter que trocar também. Um pra ele e um pra mim. Pilantrinha ele, velho. Bem pilantrinha. Aê, garoto, GG. Olha lá, ó, ganhei. Agora ele vai atacar eu, certeza que vai atacar eu, mano. Certeza. Sabia. Tá, deixa eu ver o que tem que fazer aqui mesmo. Será que eu vou ter que... GG, galerinha. GGzão. Uhul. Caraca, tipo, ele dá um hit só e já era? É, na verdade, esse jogo só morre com um hit, né? Tá, vou ter que conseguir chegar até ele. O problema do Alex Kidd é que ele só tem uma mãozinha, velho. Pra mim conseguir chegar do lado do chefão. É fácil de eu tomar um hit, eu tenho que chegar muito perto dele. Ui! Não sei se tá acertando não, pera aí. Cara, pulou pro outro lado? Tem como? Tem como pular pro outro lado? Será que dá pra pular pro outro lado, véi? Deixa eu ver. Ou ele não morre? Chega perto. É isso que é o problema, chegar bem perto dele é foda. Vai, mano, ele não morre por trás aqui não. Ah, agacha do lado dele, que ele não te acerta. É, acho que atrás não mata não, hein. Os comandos desse jogo são bem rudimentares.
tira as calças dele do nada, mano. Achei. E aí, fala, Josué. Só ficar agachado, galera. Boa, ó. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Josué Augusto compartilhou o live. Tu não tem anel? Tenho, Deus. Tá guardadinho aqui. Tô zoando, tô zoando. Deixa eu ver aqui. Ah, não consigo ver agora. Não dá pra apertar start. Mano, ele tá sentindo dano? Aê, matei. Achei que ele não tava sentindo, não. Ufa. GG, desse jeito é fácil de matar ele, hein? Desse jeito é de boa. É preciso se afastar, zero atingir ele. É, deu boa. Salvamos a princesa. Princesa Peach, só que não. 30 horas depois. Aê, coisa linda, coisa bela. É o quê? Bora. Nossa, não pulou. Pera aí, deixa eu tentar pegar esse negócio aqui. Não adiantou muita coisa não, mas tudo bem, vambora. Podia ter uma lojinha de item no começo dessa fase, né? Isso aqui parece a primeira fase. Isso aqui me lembra a primeira fase. De primeira. É, a bengala ia ser muito mais rápido, né, o Leonardo? Aí, boa. Tanto por trás como pela frente, você matava ele? Sério? Ué, mas eu tava dando as 258 pancadas ali no... Por trás dele não tava dando, não. Estranho. É, então, Sunley, só no save mesmo, porque eu vou falar pra você. Treta, hein? Tá louco. Graças a Deus, José. Graças a Deus tá voltando. Porque tava cruel. Ah, esse aqui tem que pegar uma sequência, né? Tá, esse daqui primeiro. Não também. Nossa, ele lascou. Sai, o filho do Bill. Deve ser esse aqui primeiro. Não também. Tá, ainda se eu relar ali, ele volta. Deixa eu ver se é esse primeiro. Não também. Esse? Não. Então deve ser o último lá. Ah lá, ele não volta. Tem hora que ele volta, tem hora que não. Deve ser... Oh, caramba, errei. Bora, filho do Bill! Bora, filho do Bill! Ué, não é peixe primeiro? Trollou. Olha lá, mano. Não é não. Falei. Olha lá, não é. Essa é a sequência aí, Leonardo? Sol! Sol, duas ondas, lua, estrela, estrela, sol de novo, lua. Duas ondas, peixe, estrela e peixe. Aê, garoto. Boa, Leonardo. Peguei sua sequência e deu boa. Deu GG. O sol tá aqui atrás de mim, mano. O sol tá aqui atrás de mim, manitos. Cabeção da frente, por favor. Eita porra.
Ah, rapaziada, zeramos, é isso mesmo, produção? Zeramos, Agora partiu. GG, galera. É, lua, GGzão. Isso. Uhul. Lua atrás de mim, exatamente, Mike. Confundi. Imagina fazer uma sequência da infância, é então. Você ia ficar 2 horas e meia ali, hein? Sequência grande. Zerou rápido, deu boa. Exclamação jogo, eu tenho que trocar, ô Rodrigo. Esqueço de trocar, mano, toda vez. Eu vou jogar o coisa lá agora, galera. O outro, Alex Kidd. Onde tava o sol? O sol tava no meio, se eu não me engano. Segunda vez que você zera esse jogo? Segunda vez, Mike. Segunda vez. Exatamente. Jogo de filho da porra, como alguém iria saber esse puzzle? Embaçado, né? Difícil mesmo. Lua atrás do seu anel? Como assim, José? Nada a ver, mano. Aquilo era um sol? Ah, pelo gráfico do jogo, sim. Esse aqui é o Shinobi. Shinobi agora, hein? Shinobi World. Oxi. Tá, deixa eu ver se quebra. Tem negócio que tem como quebrar? Ah, esse aqui é diferente, os botão, mano. Esse aqui ataca pelo X e pula pela bolinha. Ou o outro também fazia isso, eu não reparei. Não, o outro não, o outro tava diferente mesmo. Tem uma pedra no jogo que você pega as ordens, aí fica mais fácil saber. Ah, sim. Quando eu joguei a primeira vez, fui anotando as setas em papel pra ter... na próxima você acertar, verdade, mano. Tem que ser assim mesmo. Achei. Shinobi é massa também, né? Sim, esse é do Master System, Mike. Esse é do Master também. Os dois que eu tô jogando é do Master. O gráfico deu até uma melhorada? Olha, cara, é safado ele, né? Ele tá com a espada, mano. Ô, louco, da onde você apareceu? Ô, rapaz, pera aí que tem um... Se eu não me engano, tem como subir aqui, não tem? Eu lembro que tinha como subir nesse negócio aqui. Ah, aqui que tem como subir, ó. Ah, tá. Ah, lembrei aqui, galera. Ó, o esquema aqui, ó. Haha, moleque. É isso mesmo. Parece que isso daqui é infinito. Pilantra, né? Obrigado, Entendi. Amigo. Você é um amigo. Pedro Gustavo Mirim compartilhou. Esse jogo você morre muito fácil, mano. Deixa eu reiniciar aqui. Esse jogo você morre muito fácil, cara. Tá louco. GG, galerinha. GGzão. Uhul. Esse daqui até não... Ah, o outro morre mais fácil ainda que esse. Esse aqui você toma 3 hits pra morrer, ó. Aquelas barrinhas lá no canto esquerdo, lá em cima da tela. 4 agora que eu peguei um coração. Entendi também. Virou Jiraiya. Depois descobri que no próprio jogo eles já... Te dão uma combinação. É, tem uma certa parte certinho, né? Ô, bicho do cão. Grande jogo. Fala, Marco. Seja bem-vindo aí. Cheguei na Maciel, já deixando like e compartilhamento. Tamo junto, Pedro. É nóis, mano. Seja bem-vindo aí, meu querido. Aqui, ó. Aqui é o seguinte, ó. Toma.
É o Miracle World, eu acabei de zerar, ó, Marcos. Agora eu tô jogando Shinobi. Miracle World já foi. Sistema de subir no poste girar, muito top, né? Muito top esse esquema. Então as fases só passar acionando o giro. Muito da hora isso. Kabuto. É o chefão, né? Certo. A trilha sonora do jogo é bem boa também, né? A arma some depois que você passa a fase? Sacanagem. Não podia sumir, não. É um clássico, né, Marcos? Kabuto é Pokémon? Rapaz! Sério? Ó. Peguei um negócio mais forte aqui, hein? Sim, sim, eu vou usar o Sunlay. Pra não dar ruim. Confia. Ah, entendi. O que, que é? Reparou que ele é uma cópia do Shinobi? O Miracle World, você fala? Qual que saiu primeiro, será? O Miracle World ou esse? Ó, pelo menos esse daqui tem vários coração pra pegar. Ai, cara, quase morri. Pelo menos esse daqui tem alguns coração pra pegar na fase. Te deixa, tipo, mais... com mais vida e tudo mais. O outro não, o outro você toma um hit e morre. É bem isso. Shinobi jogou muito no Mega, Edmur? É uma cópia do outro jogo chamado Shinobi. Ah, tá. Ah, sim, sim. Entendi. Pior que é mesmo, hein? É bem parecido mesmo. Real. Tá, como é que eu vou subir lá em cima? Que? Ele escala a parede? Mano, eu não lembrava disso não, real. Ah, o coração que sumiu, tinha que ter pegado rápido. Caraca, não cai de altura, não morre não, né? Ufa, pelo menos ele não morre de altura. Ele escala a parede, mano, que loucura. E aí, LTX, beleza? Dei muita calma nessa hora. Esse jogo é massa demais, legal, né? Show. GG. Tá, agora acho que eu vou ter que matar o chefão, né? É isso mesmo. Ah, então é sempre na terceira fase você mata o chefão. É, com essa arma aqui é easy. Com essa arma você mata ele easy. Ruver. Master System, Ruver. Exatamente, manito. Skid Master. Alex Kidd foi quem inventou o wall jump. E a gente achava que era o Mario, é verdade. Foi Master System. Foi Alex Kidd. Com aquela arma é de boa de matar ele. Agora, se eu tivesse com essa espadinha de perto aqui, já ia dar bem mais trabalho. Isso aqui tem que dar uma manha, rapaz. É facinho de você cair. Olha! Eu achei que dava pra subir esse negócio verde. Caraca, que tapiação. Tá piado. Nossa, velho, essa fase aqui tá perigosa de cair aqui, hein? Nossa senhora! Essas sonoras são muito boas, muito bonitas, sim, é top, né? Ok.
Queria subir na janela, janela verde. Queria, queria subir obrigado, na verde. Amigo, você é um a janela. Amigo. Gabrielzinho, tem de tudo quanto é cor, né, Marco? Dependendo. Gabrielzinho Góis, obrigado, Gabrielzinho. Valeu pelo compartilhamento, mano. Tá, então eu vim aqui no caso pra pegar a arma, certo? Entendi. Só por causa da arma. Entendi. Espero que ela me seja muito útil. Opa. Salve, Jefferson. Belezinha, mano? Tudo certo? Valeu, Mike. Até mais. Boa noite, bom descanso pra você. Até a próxima. Aí, pra mim pegar... Vai ter que ser assim mesmo? Salve, Jefferson. Só de boinha. Aí, peguei. Show. Beleza, Jefferson, tranquilinho? Só de buenas. Jefferson Bis, Bismarck e Jefferson Basto. Junto. Ô, louco. Que isso, mano? Caraca, velho. Eu peguei algum especial ali, ó. Tudo certo, Jeff. Graças a Deus. Tranquilinho. Vai tá on, hein? Até meia-noite. Ai, mano. Achei. Insano, Jeff. Insano, hein? Você tá doido. Até meia-noite é insanidade total. Eita lasqueira. Shinobi é da hora, né, Luciano? É legal mesmo, mano. Gostosinho de jogar, velho. Alex Kidd é um clássico, né, galera? Não tem o que falar, é um clássico. Todo mundo conhece, assim, muitas... Marcou muitas infâncias de muita gente aí. Ô, louco. Caraca, o peixinho é insano, hein? Tô observando todo mundo com selo novo, tô só olhando. Você perdeu, José. É, parece que é... não era 100 estrela, não. Era tapiação, acho que tem que ser acima de 500, moço. Por isso. Você e a Tati não ganhou. Depois o pessoal tava falando que não era 100, não. Boa noite, Nelly, tudo bem? Guardas especiais pras horas difíceis. Mas ali, no caso, eu só consigo pegar na hora, né? Nesta fase eu tinha a manha de fazer vida infinita. Nessa daqui? Tava escrito 100, o pessoal tá falando que é 500. Porque, por exemplo, o Cristiano Cruz, ele teve que mandar várias vezes. Pra poder conseguir, por exemplo, de 100. Ó, o Matheus White aí tá só nas canções, só nas frases. Dá um salve pra mim, salve Cícero, beleza? Ah, rapaz, tem como vir por baixo?
Achei que tinha que ir por cima. Ah, coisa linda, coisa bela. Tá bom, peguei um coraçãozinho. Que eu nem esperava por isso. Rapaz, tem que ir lá pro outro lado. Vai, corre, corre, corre. Tô aqui no Face procurando estrelas. Estrelas grátis? Você fala, Nelly? Do lado do seu chat tem um desenho de estrelinha. Você tem que clicar nas estrelinhas do lado do seu chat. Passar os secretos desse jogo você acabou descobrindo, então, Leonardo. Tem outras fases também, né? Foi cagada. Vem, pior que vem, ô Sunley. Celular mais tá ruim? Tenta aumentar a qualidade, Jeffs. Clica nos três pontinhos. Não sei se no seu celular é três pontinhos, mas tem um desenho de três pontinhos. Você clica nos três pontinhos e vai aparecer. Aí vai aparecer pra aumentar a qualidade, aí você tenta aumentar. Às vezes é a internet. Tá trolando. Pior que esse daqui, ó, você consegue pegar vários coração. Olha lá, por exemplo, eu tô com seis. Seis coraçãozinho. Lá no outro, é um hit, mano. Um hit você morre, não tem essa de coração, não. Cinco agora. Olha, vários itens secretos no jogo. Olha só pra você ver, vários coração pra você pegar. Top demais. E agora, será que eu vou por aqui ou já vou pro final da fase? Eu já vou pro final da fase. Melhor. Chefão, será? É um helicóptero? Que isso, mano? Porra! Mas, menino... Caraca, eu tinha que destruir aquela quantidade que tava lá em cima de helicóptero. Rapaz... Quase que eu morro, hein? Ainda bem que eu cheguei ali com bastante vida, senão eu tinha morrido. Salve, Igor, beleza? Se você voltar... Se voltar, você consegue repetir tudo e ganhar vidas. Ah... Interessante, Marcos. Chefe é um helicóptero? É, vários mini helicópteros. Se você fosse no outro, ia voltar lá onde você caiu. Ah, entendeu. É, aí no caso dava pra pegar vida, né? Mas não sei se compensa o... Não sei se compensaria o trabalho, né? Que aí às vezes você acaba indo lá e acaba perdendo mais do que ganhou. Nossa! Caraca! Essa fase aqui parece ser triste, hein? Nossa, mano! Que vacilo! Não salvei ali na outra fase, esqueci. Agora começa a dificultar essa fase da água ali, da cachoeira. É tensa, né, véi? Não dá pra dar o giro naquele cipós? Deixa eu ver. Dá pra fazer de lado. Sim. Oh, caramba. Então, no caso, é bom fazer isso daqui ali. Na frente aqui, ó. Vou pegar o baú. Show. Boa. Não, cara. Caraca. Nossa, mas... Peixe safado, né, velho? Olha isso. O peixe, ele fica pulando igual maluco. Vem cá.
que você era maciota mesmo, hein? Ó, esse negócio aqui vai cair. Só que se eu pular pra lá, vou levar hit. Ufa, deu. Boa. Pegou uma sede do urubu, é, tem que esperar ele descer. Boa noite, Volino, beleza? Meu amigo acabou de ir embora, jogamos bastante, temos muita risada, divertido, ganhando Bomberman. E no Street Fighter 2, olha aí, top, hein, Volino? Legal, hein? Jogou bastante, então. Usa o giro pra ir de um lado pro outro. Passagem secreta? Ali? Olha só. Não! Perdi não, deu pra pegar. Isso daqui que você tá falando, não é? Nossa, mas e aí? Não dá pra destruir ali? Que troll. Ah, agora sim. Nem sei o que eu peguei ali agora, hein? Show. E aí, Gabriel? Gabriel Veríssimo, beleza? Ah, peguei a arma. Você sabe, a mãe é pra ficar com a primeira e segunda colocação na corrida do Top Gear? Sei, sei sim, o Ivolino. Você bater lá no poste, né? No final da linha de chegada. Você bate lá em alta velocidade pra você conseguir o primeiro e o segundo lugar. Eu já cheguei a fazer isso daí. Pula! Nossa, quase. Isso aqui é 8 bits, né? Me derrubaram aqui! 16 bits é o Super Nintendo. Aqui é 8. Me derrubaram aqui, ó. O Matheus aí já chegou insano, garotão. Ixi, eu não posso tomar nenhum hit. Show, agora eu peguei um coração a mais e o urubu me atrapalhou. Não acredito. Nossa, caraca, que longe, jura, eu pulo. Ah, aproveita, vai. Rapaz, que da hora, mano, esse especial. Especial é top, hein. Ah, deu ruim. Isso mesmo, meu amigo fez aí, por isso que ele ganhou o campeonato. Nossa. Isso aí salva bastante, né, Molino? Esquema aí salva bastante se você tiver uma colocação ruim. E você fizer isso. Vai ajudar bastante na campanha. Sai. Esses de 8 bits geralmente são bonzinhos. Bonzinhos? É difícil, né? Top, né, Elano? Também gostei, véi. Muito da hora. Ah, urubu, seu pilantra. E aqui eu tenho que correr e... Ah, acho que eu tenho que cair ali, na verdade, não é? Ah, não, ali se eu não me engano, mano. Obrigado, se eu cair ali, amigo, dá bom também. Você é um amigo. Acho que tem alguma coisa ali. Compartilhou a live. Tu viu o funk do Bora Bill do Atila? Rola colocar quando mandarem estrelas? Já tenho, Matheus. Eu já coloquei um remixado aí do a musiquinha do Bora Bill. Com estrela, já coloquei já. Tem que voltar. Que droga, mano.
Digita exclamação estrelas. Exclamação estrelas, você consegue ver todos os alertas disponíveis aí. De estrelinhas. Aí do Bora Bill vai aparecer aí. O céu do mar tá diferente. Ai, cara. Vou perder tempo não, ô Matheus. Aqui não é faz insano os negócios aí, rapidão. Lançamento. Sério, vou ver. É, tem. Digita aí pra você ver como essa estrela vai aparecer. É com 175. Já testaram uma vez. Nossa, muito hard. Tem que ser muito rápido aqui. Tipo, do jeito que eu pular aqui, eu não posso nem parar, ó. Nossa. Eita, como é que eu pego aqui lá em cima? Meu Deus, mano, o negócio se transforma em vários. Loucura, loucura, loucura. Olha o José aí. E o X2, José, que te marcaram no grupo hoje? José Augusto enviou 10 estrelas. Valeu, José! Obrigado pelas 10 estrelinhas, hein, José? Obrigadão, meu querido. Valeu pela fortalecida aí. Ai, deu ruim. Pera aí. Do nada, é. Eu até assustei. Falei, mas o que é isso? Ah, mano. Eu vou ter que ir andando junto. Porque se eu só paro aqui, ó. O negócio ali não vai, ó. Nossa, mano. Caraca. Ter que ir andando junto com o carrinho é difícil. Muito hard. Ô, louco, meu. Aí é foda, hein? Achei que era só subir em cima se daria bom. Se fosse isso, tava bom, hein? Caraca, velho, que difícil. É, a partir dessas partes do jogo mesmo que começa a ficar hardcore o negócio. A partir daquela fase da cachoeirinha lá. Joguei até no estilo X6 já, você tá doido? Deu uma dificultada boa, viu? Tava tranquilo até uma certa parte ali. Depois desse... Começou a fase da cachoeira ali, o negócio já começou a ficar... Começou a ficar insano já. Certo. Nossa senhora, velho. Não. Ah, não acredito. Ele não grudou, velho. Ele não grudou na cordinha. Eu acabei perdendo ali o negócio. Tinha um item lá. Eu acho que ou era arma ou era... Ou era arma ou era um coração. Sacanagem. Ô, louco, olha o Roberto TG, minha gente. Fortalecendo nossa live mais uma vez. Muito obrigado, Roberto. Tamo junto, meu querido. Receba, aqui ó, receba. Olha o cachorrinho, filha da puta. Ele é bonitinho, ele faz um tapa-busca. Ele tem um gostoso, ele gosta. Tchau. Roberto TG Osada enviou 250 estrelas. Eita, esse alerta. 10 estrelas, Emerson. Tamo junto, Roberto. Brigadão, mano. Cara, esse alerta é muito da hora. Caraca, o que tem que fazer aqui? Tiriri tcharará. Adoro esse alerta, mano. Na moral, esse alerta é muito top. Alerta do cachorrinho, filho da puta. O Roberto TG mandou.
O alerta que você gosta, Davi. Meu sobrinho adora esse alerta aí. Toda vez que toca o alerta do cachorrinho da puta, ele fica doido. Racha o bico. É engraçado. Ai, mano. Tem que bater na... Tem que pular e bater. Obrigado, viu, Roberto? Valeu pela força aí, meu querido. Obrigadão. Nossa, difícil de desviar, hein? A dança do Doguinho ficou top. Que cara mais engraçado. Ficou legal, né? Ele apareceu rapidinho, José. Eu não sei como é que ele viu, mano. Não sei como é que ele viu. Não sei se é porque ele viu da minha voz. Eu acho que ele viu eu cantando aqui do cachorrinho, a musiquinha. Não tem, pior que não tem, ô Leonardo. Mas o especial, se aperta start, tem como usar, é. Eu acho que ele ouviu eu cantando aqui, já veio correndo aqui no quarto. É porque eu tô no headset, né? Então a música tocou aqui, mas pra ele não tocou. Só que como eu cantei, ele deve ter ouvido. Camarão jogando arroz, você viu, mano? Que loucura. É, agora tem mais um round, ó. Nossa. Caraca, caí. Ai, ai. Ai, ai. Ele correu porque ele gosta, sim, ele gosta. Ainda mais quando ele ouve mesmo o próprio som, ele racha o bico de rir. Principalmente o cachorrinho dançando também. Eu coloquei um cachorrinho dançando na tela, né? Ele adora. Boa noite, Hamilton. Salve, salve, belezinha? Tudo certo? Ô, louco. Não sei se você descobriu secretas só na cagada, hein, minho? Você viu só, Leonardo? Eu só tô caindo, mano. Tô caindo aqui, as secretas tá vindo, então só bora. As secretas tá mais difícil que a normal, mano? Ó, passar ali por cima é difícil, hein? Passar por cima certinho. Amigo. Você é um amigo. Antônio Carlos compartilhou o live. Obrigado, Antônio Carlos. Valeu pelo compartilhamento aí. Tamo junto. Vou ensinar meu doguinho a dançar nesse ritmo top. Ensina ele. Ai, que é sucesso, que ódio, mano. Ensina ele que é sucesso. Boa. Ah, pera aí. Se eu cair aqui, ó. Tirar bem alto. E fazer isso aqui, eu consigo pegar. Olha, peguei um P. Não, mas aqui não tem nada não, vambora. Ah, aí, gosto dessa parte do Lazier Martins. Ele que tá deputado do Rio Grande do Sul. Como assim, ô Guilherme? Não entendi. Você fala do ai ai, né? Do exclamação ai ai, você fala? Como é que eu desço ali? Bora, Bill! Bora, Bill! Como é que eu desço ali? Deixa eu ver o negócio aqui, será que tem como? Será que tem uma passagem secreta aqui? Na parede? Não, pior que não tem. Não sei como é que desce. Deve ser pro outro lado. Deve ser pra algum lado diferente ali. Ah, entendeu, Guilherme. É ele que tomou choque na uva, né? Eita lasqueira, esse meme aí pegou mesmo, hein? Esse meme é engraçado, velho. Ele gritando. Bora, fi do Bill! Bora, fi do Bill! Ah. Olha lá, caí de novo na secreta, meu Deus. Sei lá, se é secreta, eu vou cair. Isso mesmo, legal esse áudio. Pera aí que tem duas.
Como é que eu vou pegar aquilo ali? Já consigo. Ô, louco, é um chão invisível. Como assim? Olha, mano, esse jogo tem várias coisas, tipo, que você nem imagina. Caraca, é um chão invisível ali, galera. Simplesmente cair ali deu certo. Top. Show. Aí, ó. Coisa linda, coisa bela, GGzão. Só bora. Hanzo. Nossa, acertou em mim ainda. Pera aí, deixa eu ver o negócio aqui. Eu tenho que esperar a hora certa. Ó, ele tá com uma vez aqui. Agora eu posso subir rapidão. Ô louco, da onde pegou? Tá, ele vai atacar aqui. Duas. Mais um. Mano, nem tem espinha ali, por que que eu tô morrendo? Estranho. Entendi não. Nossa, vai ficar com um coraçãozinho, só tá embaçado. E aí, Bruno, salve, salve, beleza? Aí, agora foi. Tem que descer mesmo? Aí, agora deu certo. Doideira. Mas esse aqui não quebra? Ah, aquele ali não tava quebrando. Ah, o chefão final, mano, não é? Ou não? Não, né? Não, não é o chefão final, não. Esse aqui é o mesmo chefão que eu matei aquela hora. Não é o chefão final, não. Tem mais ainda. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Vicente Júnior seguiu a página. Ah, agora foi. Aquela hora eu não queria quebrar, agora quebrou. Valeu, Vicente. Seja bem-vindo aí. Obrigado por seguir a página. Ele maior, mais de boa de matar do que quando ele tá pequeno. Oxi. Quando ele tá pequeno de acertar. É fogo, bicho. Aí. Esse aqui é com um coraçãozinho só. Isso não é bom. Tuomp? É Tuomp, galera. Tuomp do Mario. Caraca, mano. Eita. Que loucura. Nossa, mas... Tem que enfrentar todo o chefão agora? Aí é bucha, hein? Aí, boa. Parece que tá tentando enfrentar todo o chefão de novo, ó. Ah, miserável, não pulou. Trollou. Nossa. Bati a cabeça no teto. Você pode perceber que realmente foi Nintendo que copiou muita coisa do Master System. Você viu? Tuomp. Tuomp, você por ali. Nossa, velho. Essa parte que vai ser embaçada, hein?
Se bem que eu posso pular direto também, né? Se aparecer um aqui perto. Deixa eu ver um negocinho aqui. Será que aparece algum aqui perto? Que aí eu posso pular direto. Fazendo esse wall jump. Aquele ali não alcança. Pior que não aparece. O jogo é pilantra, ele já até esconde isso. Pior que eles vêm até aqui. Caraca, mano, que difícil essa parte. Rapaz. Tentei pular direto, ele não foi também. Vou ter que voltar mesmo. Garoto. Ufa. Sofrido, hein? GG sofrido. Ó o Hanzo. Ah, ele, eu acho que, se eu não me engano, é o último chefe, essa miséria aí, né, não? Quero ver como é que eu vou matar ele. Entendi, bem na hora que sai a proteção dele. GG. Não, tem mais? É o quê? Eu achei que eu tinha matado. É o último, né? Ah, esse aqui tem que continue, mano. Ah, só que volta desde a primeira fase, ó. Nossa. Caraca, difícil, hein? Difícil mesmo. Vou ter que matar ele com um coraçãozinho mesmo. Só vai. Caraca, difícil, mano. Continua e volta desde o começo, cara. Que absurdo. Fala, Victor. Como é que você tá, Vess? Belezinha, mano? Três modos? Caraca, que apelo, hein? Fui seco achando que eu tinha matado, velho. E agora? O que tem que fazer? Deixa eu ver aqui. Rapaziada. Que absurdo. Ah, é bem na hora que ele para de girar, eu acho. Acho que na hora que ele para de girar que eu tenho que acertar ele. Nossa, mas aí é difícil, hein? É, realmente. Caraca. Solta especial? Mas como que solta? Eu não tenho nada, não. Como é que salto especial? Caraca, mano, é impossível matar ele ali. Com um de vida. Meio tenso, hein? Preciso entender como é que mata ele aqui. Porque ele é muito rápido, não dá pra chegar perto dele. Pulou essa miséria? Como é que mata essa praga, não. Caraca.
Tem como soltar especial não, Pedro. Ah, rapaz. Achei o ponto fraco dele ali, ó. Arminha de longe, verdade, Pedro? Ô, Leonardo. Arminha de longe é mais easy. Aqui, ó. O problema é esses negocinhos dele, velho. Pega em mim. E eu só posso tomar um hit? Mas você não sei não, viu? Sei não, você vai dar pra matar ele com essa vida. Um de vida? Caraca. Tem hora que ele solta, tem hora que ele não solta o negócio. Olha que essa pilantra é ele, cara. Caraca, esse jogo é muito injusto, mano. Não vai dar pra matar, não. Cancela. Olha isso, ele manda todas as armas dele em mim. Que sacanagem. Deixa eu ver um negócio. Se eu ir mais pra frente. Entendi uma coisa aqui. Ai, meu Deus. Bate uma e salve, minha. Assim vai indo, vai ter que ser. Ah, pilantra. Ô louco! Ô louco, não pegou! Caraca, é difícil de acertar ele, mano. Aê, acho que foi. Nossa, tem mais ainda? Tá, peraí. Ah, esse jeito é mais fácil. Ele virando vários clones dele é mais fácil. É mais chato matar ele daquele furacão. Aí, eu acho que deu certo, hein, galera. Depois de muitas mortes. Acho que foi. Três modos que ele vinha, é, olha lá, ó. É, tá bom, zeramos dois Alex Kidd hoje. Zeramos o Miracle World e zeramos aí o Shinobi World também. Shinobi é mais curtinho. Eu acho que o Shinobi demora o quê? Uma hora? Sei lá. Esse aqui é o Shinobi World, Wilson. Bora, filho do Bill! Esse é o Shinobi World. Eu zerei o In Miracle World e agora esse daqui é o Shinobi World. Os dois do Master System. Super Mega GG, Super Mega GG, deu boa. Boa demais, galera. Muito obrigado aí pela presença de todos vocês, pessoal, no livezinho de hoje. Muito obrigado pela live aí, ó. Foi top. Livezinha braba. Muito obrigado pela presença de todos vocês. GG, galerinha. GGzão. Uhul. Amanhã a gente tá de volta aí, galera, com mais livezinhas. Fechou? Amanhã a gente tá de volta aí. Beleza, galera? Ativem as notificações digitando exclamação Notify. Foi na raça com vida. É, uma vidinha. Só com um hit. Foi tenso.
Beleza? Ativem as notificações pra vocês não perderem as próximas lives de jogos nostálgicos, retrôs, que fez parte da nossa infância. Um grande abraço a todos vocês aí, fiquem todos com Deus. E amanhã a gente tá de volta. Valeu! Aquele abraço! Falou! E fui!